Gustavo, Gustavo, pressão, passar aqui, Gustavo. Vou passar isso não, pelo amor de Deus. Vou passar, não vou passar. Não vou perder, Vou passar, Gustavo. Vai, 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 bora, Teio! Tá no jogo, vai! Bora, tá no jogo, não, Teio! Não fez nenhuma bobação, só vantagem, bora! Não desespera, não, Teio! Sai de baixo! Boa! Calma! Teio, olha esse pegado aí, vamos lá, mano! Vamos lá! Vamos pegar a bola! Vem, vem! Bora, tá, vem, segura, segura, hein?
Pegada no braço dele lá dele, você tá? Só essa. Olha o braço. Bombarde. Olha o braço. Olha o braço. Vou estourar aí, Gustavo. Vou estourar. Vamos ter. Vamos ter. Mas agora não dá nada. Bora ter 20 segundos pra fazer. Atenção. Ei. Bora 20 segundos. Bora, Gustavo. Bora ter, bora ter, bora ter. Mantém, mantém.